Cadê os aplausos do irmão? Mentira. Você conseguiu achar a pirralha? Eu precisei fazer duas ligações. Aí encontraram a menina com a descrição que você deu lá na comunidade, bairro de periferia que ela foi vista pela última vez. Tava desmaiada de cansaço. E aí, confirma? É essa a fugitiva? A própria.